do Mundo 2022 vai abrir no dia 20 de novembro, portanto teremos um mês de muito futebol mundial. E em Bacabal, a Rua Teixeira de Freitas é uma das ruas mais tradicionais nesse quesito de animação. E aqui já começou a ser toda ornamentada. A nossa equipe está presente aqui, vamos conversar com os principais organizadores, portanto, da rua, que vai falar sobre os preparativos, sobre esse evento que vai abrir no dia 20 de novembro. Vamos falar aqui com essa moça aqui, como é seu nome? Irla, boa noite. Irla de quê? Irla Andréia. Irla, você é uma moradora da rua, né? Sim, sou moradora da rua. E aproveitando a oportunidade, todos nós da organização da Teixeira de Freitas convida toda a sociedade bacabalense para comparecer no dia 24 na nossa festa aqui, que vai ter na Teixeira de Freitas com Yudson Cássio, Mônica e Márcia e outras bandas, Paredões. Convidamos toda a sociedade bacabalense para vir assistir o jogo conosco e se juntar na nossa festa linda, que nossa rua toda, em toda a Copa, de 4 em 4 anos, é tradição, fica toda linda para receber toda a sociedade bacabalense. Lila, quanto tempo que já tem esse evento aqui? Já tem 6 Copas do Mundo, 6. Então já é tradição já? Sim, já é tradição. Todos os moradores ajudam, né, a ornamentar, porque só uma pessoa não consegue. E de principal, quero agradecer de já a dona Lindalva e o Jonathan, que é um dos organizadores principal da rua, para que esse evento possa acontecer. A gente vê que vocês são bastante unidos, né? Sim, sim, somos unidos, unindo força para que a rua fique lindo, linda e receba as outras pessoas da cidade de Bacabal. Quero que você reforce novamente aí as atrações que vão marcar presença aqui. Vai ter Yudson Cássio, Mônica e Márcia, Acácio Badalados e Paredões também. E vamos ter telões para assistir o jogo da Copa. Vai ser no dia 24? Sim. Primeiro jogo? Sim. Aí eu te pergunto, caso o Brasil vai avançando e as festas vão aumentando aí? Enquanto tiver jogo do Brasil, vai ter banda, vai ter festa, vamos vender bebida, tudo. Vai ser cobrada uma taxa mínima na porta para que possa ajudar a gente a pagar as bandas e na despesa da festa. Você quer agradecer alguém mais que está ajudando você? A gente quer agradecer o nosso deputado Davi Brandão, a Prefeitura de Bacabal, que nos ajudou, e também, principal, os nossos moradores da Teixeira de Freitas, porque sem eles a gente não faria essa linda festa. Muito bem, vamos falar aqui com mais uma pessoa, falar aqui com a Lindalva. Lindalva de quê? Pereira Soares. Lindalva, você é bastante conhecida aqui em Bacabal e também já trabalha aqui ornamentando essa rua aqui. Todo evento vocês ajudam, né? Sim, todos. Toda a gente se junta, né? Começamos pelos moradores, todos concordam, porque a gente começa a passar na porta de todos, né? Então todos ficam de acordo. E a prefeitura, em nome do Davi Brandão, né, que nos ajudou a gente chegar até onde chegamos com essa ornamentação. Há quanto tempo que vocês já fazem esse evento aqui? São 6 Copas. Os primeiros realmente foram top, né? Todos, não deixa nada a desejar, todos foram ótimos. Bacabal em peso vem para a Teixeira de Freitas. A população realmente vem, realmente em peso. Todo mundo vem e a gente espera contar com todos agora nessa Copa também. Então vocês hoje estão todo mundo reunido aqui para terminar de concluir aqui a rua. Isso, ainda faltam alguns detalhes, a gente ainda quer pintar a rua, colocar alguns balões, algumas coisas assim. No dia do jogo mesmo, vocês passarem, vai estar mais bonita ainda. Certo. E na questão aqui da segurança, no caso, os carros para não quebrarem, como é que está a situação? Vocês estão vigiando direitinho? Os vizinhos, porque assim, como a gente trabalha, uns trabalham, mas tem uns que durante o dia ficam, né? Que vem um carro, sobe no carro, fica subindo as bandeiras. Os motoristas também estão sendo bem obedientes com a gente, né? Quando vem, já tem o cuidado de parar, de pedir para um morador subir no carro, para que não quebrem as bandeiras. Já aconteceu algum incidente de cortar as bandeirolas? Quebra pouco, assim, 4 ou 5, entendeu? Mas assim, para danificar a rua ainda não, graças a Deus. Certo. Então reforça aí o convite para a população de Bacabal que está te assistindo. Estamos esperando toda a população de Bacabal para a Teixeira de Freitas no dia 24, assistir o jogo conosco, compartilhar dessa festa. Muito bem, está aqui a Lindalva, tem mais gente que quer falar? Gente, olha só, está todo mundo aqui reunido aqui, tem pai de família, mãe de famílias, crianças, estão aqui um pouco mais de 8 horas da noite desta quinta-feira e os moradores se reuniram aqui mais uma vez para poder arrumar a rua Teixeira de Freitas, que é uma das ruas tradicionais da cidade de Bacabal. Ela corta toda a nossa cidade e ela vai descendo aqui no sentido ao antigo Balneário. Você está vendo aí, ó, as pessoas estão terminando de ajeitar ela, ainda falta alguns detalhes, mas falta aí
praticamente uma semana e meia para começar aí o Mundial da Copa do Mundo. E o Brasil vai jogar no dia 24, portanto vai ter um evento aqui realmente de peso, com bandas, vai ter muitas atrações. E se você quiser vir também participar dessa festa, se organize, porque aqui vai ter muita coisa boa, telão, né, para a galera poder assistir o jogo. E é um ponto de encontro, para que você não possa realmente ficar sem essa atração aí para o Mundial da Copa do Mundo. Então tá aí, o convite está feito, a rua está terminando de receber aí os últimos, né, os últimos adereços, está terminando aí de ser arrumada para que você possa participar também dessa linda festa aqui na cidade de Bacabal.